You're tuned to Nobidab TV, a Cape Verdean production. Bem-vindos a mais uma edição de Nobidade TV. Meu nome é Elizabeth de Moura Moreira e hoje nos está ali para celebrar a paróquia de Imaculado Coração de Maria na Pawtucket, Rhode Island. Único igreja católica de Cabo Verdeano na Rhode Island. E nos sinto prazer e orgulho de celebrar aquela paróquia ali, para morrer ali, quem foi batizado, quem faz a primeira comunhão, um serve como acólito e também um confirma ali. Então hoje nos sabem, convive e celebra a nossa paróquia e nos deixa com as imagens. Até já! Deus elevou a glória do céu em corpo e alma à Imaculada Virgem Maria. Ela é uma simples criatura. Ela, tão pequena, tão humilde, foi elevada ao céu à plenitude de todo o seu ser, corpo e alma. Como isso é possível? Não é a morte o destino comum e final de tudo quanto vive? Isso dizem os protestantes. Isso dizem os pagãos. Isso dizem os descrentes, os sábios segundo o mundo. Nós sabemos que não é assim. Nós, católicos, Nossa Senhora não ficou eternamente na Terra. Nosso destino é a vida. O nosso ponto final é a glória no coração de Deus. Glória no corpo, glória na alma, glória em tudo que somos. Foi isso que Deus nos preparou. Bendito seja Deus para sempre. Do padre Cunha, quando vou falar em crioulo, depois vou falar algumas coisas em português. Então, o padre Cunha está encarnado na Diocese de Providence, mas ele é de origem timorense. Aliás, veio de Timor para cá, não porque estava no estado dos Estados Unidos, mas porque, claro, foi obrigado a dominar o país, foi durante o tempo da guerra e a invasão dos indonésios, conhecer bem esta história, da maneira como controlaram o seu país, mas também como os indonésios invadiram barbaramente. Ele juntou tantos padres e bispos camponeses e missionários, acabou aqui e continua o seu trabalho. Está aqui, está radiante, está connosco a celebrar a festa da nossa fundação. Ainda bem, porque ele conhece bem o padre Maria de Sousa e ontem fomos conversando as dificuldades que os padres, os homens e as mulheres da primeira hora tiveram quando tiveram fundar esta paróquia. Estamos em festa com muita alegria, mas lembrar que aqueles que estão na base da fundação desta paróquia. Thank you.
Eu tenho ali o Sr. Padre João Batista Frederico e em que pergunta eu falo um cozinha sobre a importância de que a celebração e festa que nós temos hoje. E a celebração é importante, sim, para a maioria de Itagurano lembra o esforço de que cabo-verdianos, que junto com o Padre José Maria de Souza, ele que se me lembra na missa faz 101 anos, no dia 12 de fevereiro desse ano, portanto um homem centenário, mas um missionário espiritano corajoso. Então ia bem para a América, seu objetivo era sobretudo ganhar algum fundo para trabalhos missionários na Cabo Verde. No entanto, encontra que o cabo-verdianos ali. E assim também o cabo-verdianos precisava de um espaço próprio para isso, onde que se pode papel ser crioulo, um pouco preserva a sua identidade. Mas Padre de Maria também tinha experiência de acolhimento que seus colegas espiritanos também te faziam de Lisboa, sobretudo de cabo-verdianos que migra para Portugal no ano 70, onde que esta acolhia esta, jurava a desintegração, não tem documento, aliás, na Cabo Verde, até esta jurava. E certos cabo-verdianos, para a maioria de pobreza de nossa terra, para buscar um vida melhor e para viajar para vários países, sobretudo para Portugal. Então, é na base, é cria um espaço próprio, onde os cabo-verdianos se reúnem, esta canta, esta celebra, esta feliz convívio, sim, outras comunidades tinha ali, comunidades francesas, comunidades portuguesas, polacas, estava ali tudo com o seu lugar. E cabo-verdiano, em termos de lugar de culto, estava um pouco perdido. Então, foi no dia 15 de agosto daquele ano que se inicia, que junto com um grupo de fundadores, que se prepara. Para nós é importante, para não perceber, mas hoje não está ali, não tem no nosso espaço, embora nunca tenha tudo coisa resolvido ainda, para que esqueça de que está na origem desse espaço, que dessa vida, desse tempo, e ultrapassa aqui as barreiras. E, sobretudo também, que sou padre, mas que as homens e mulheres, um conche algum, que limpa chão, que organiza coisas. Por isso, é fácil memória de passado, de que estava ali, mas dê Deus graça para nós que está vivo ainda, para nos encorajar, para nos continuar, mesmo missão de preserva o lugar, sobretudo, de viver a nossa fé e a nossa identidade cabo-verdiana. Obrigado. Bom, já no hoje, ouvi um pouco de história de Imaculado Coração de Maria e gosto de também mostrar umas imagens de festa e testemunhos de nós paroquianos. Ali com João Alves, que também é membro de comissão de festa de paróquia Imaculado Coração de Maria. Esta riba grelha, esta grelha comida para evento que tu alguém está a comer, que está contente. Eu queria perguntar a João, como está sentindo hoje e como é que está apela para a comunidade de Imaculado Coração de Maria e também cabo-verdianos na Rhode Island. Como é que está apela aqui em eles bem tudo, eles bem suportam aí as igrejas cabo-verdiano, Imaculada de Maria, porque é uma igreja que eu também me senti contente, com um bom ambiente, no ter um padre, um senhor João, que é um padre, sim senhor, um padre, conselheiro, enfim, é de tudo. Então, portanto, que a mim bem, não sou contente, então eu apelo aqui, tudo bem, por essa porta. E de hoje, como eu sali, com um bom ambiente, gente desagradável, parece de tudo ilha, se faltar no ilha, que sabe, mas parece que não, não está ali. Suporte e num bom ambiente, que se luta pelo Otano, quem que cabe bem o Otano, Otano pelo bem pelo suporte às igrejas, com as padres que se fazendo, que se fazem bom trabalho para a comunidade. Estou ali com o Pedro Alves, que é um dos membros de comissão de festa paroquial. Queria perguntar a Pedro, que está no trabalho desde ontem para fazer o sucesso daquele evento ali, como que está sentindo e também a importância daquela celebração que está ali. Bom, como eu acabo a falar, meu nome é Pedro Alves, Maria Parte Gente de Conchão. Nós estamos ali hoje, celebramos o Dia da Graça, uma festa que quase geralmente não costuma fazer na Brava, é de Brava, e nós estamos ali celebrá-la para a mão de nossa igreja, de Napuzaquete, nós temos que ter uma celebração como a que é ali e nós temos que ter mais que eu.
A importância de celebração ali é com que de trazer algum ingresso para a igreja e trazer, mostrar a nossa comunidade como ela pode fazer coisas melhor. É porque é nós que temos que fazer para a nossa igreja. Como cristão, nós tudo que é católico, que não tem fé na Deus, não tem fé na nossa igreja, me senti bastante contente, porque não tem gente cheia, tudo coisa corre direto. A gente espera que continue a correr até mais tarde. E a gente espera que no futuro não deve ter mais eventos como aquele de agora, que trazia mais gente à nossa comunidade. Nós é uma comunidade cheia nas terras de agora, mas às vezes não tem pouca participação. Portanto, se não tinha mais participação, né, que os grupos ali eram melhor para nós, porque às vezes tem cheio coisa que te passa na nossa comunidade e não te senti triste porque nunca te pode abraçar o companheiro. Mas tinha um mesmo momento como aquele agora, os pandemias, com o caçaba de um companheiro, gostaria de mais ou menos que aquele 100%, mas não ser feliz de estar junto com o nosso tudo ligado para conversar, pelo menos com a família, porque ele é uma festa de família. Boa tarde, meu nome é Vivica. Eu estou ali desde o princípio da igreja. Eu moro ali nas ruas primeiro e que igreja. Só então, tu sabe de tudo, fundação, tu sabe de tudo, nós hábitos que nós estamos fazendo em igreja. As igrejas, todos os anos que ele tem, graças a Deus, nos está para frente, com novos grupos, com novos povos que se está bem, mas não recebe braço aberto. A MIP, 30 anos, 40 anos que a igreja tem, nem que se lembra, a MIP é encarregada de limpeza, mas tem um grupo de 13 senhoras que te ajudam a fazer limpeza em duas semanas. Me encarregado de pôr flor no altar, de pôr toalhas, velas e Nossa Senhora, tudo festa e tem Nossa Senhora a MIP que está preparada. Graças a Deus, esse ano foi o primeiro ano que nós tivemos um bom suporte de amigos que ajudam, nos fazem um bom trabalho, nos estamos contentes. Obrigada. Estamos ali com Nathaniel Landim, que é chefe de grupo coral ali na Imaculado Coração de Maria. Creio hoje perguntar-lhe sobre aquele apelo que o padre João Batista fala sobre ele na igreja, pedir-se contribuição. Sim, é verdade. Aquele apelo é muito importante. Um beijo que as pessoas que mencionaram hoje como fundadores dessa paróquia, que as gentes que luta tio, para comprar, para fazer tudo aquele trabalho necessário, tanto que as que ainda estão vivos como que as que já partem, é deixando-nos com o encargo de continuar. E caso amanheça fazer bem aquele tempo, 40 e tal, 50 anos atrás, e agora nós não temos que bem fazer mais um beijo para não deixar para as gerações que estão bem. Então é importante que nos juntamos um pouco de cada quenha, não está conseguindo angariar aquele fundo necessário para porque as casas de banho, pronto, porque é uma necessidade. E também, por outro lado, se nunca fazer, não acaba com ficar aquele espaço. Uma igreja sem casa de banho, no mundo moderno, é que é correto. É, tem várias funções, não só de casa de banho, mas tem sido para vários outros lugares, até para troca de roupa, assim, a minha cabe de uso agora, para trocar minha t-shirt. Então, está pela toda a comunidade, e não põe nosso pouco, que a minha assistiu, um pouco de cada quem acima está falando na crioula que galinha está enche papo com um grão. Então um pouco de nosso tudo também era um tio que não está conseguindo fazer esse trabalho para não poder dar continuidade àquele projeto que quem fazer deixa para nós, agora é só para não continuar. E nós também não está fazer negócio, e de 30, 40 anos, que é outra geração de meninos mais pequenos também continua. Oi, gosto de estar com o Nuno Soares, que é um de nós jovens de paróquia. Ele fala sobre o que é que está fazendo ali na igreja e também sua mensagem para a comunidade. Olá pessoal, nós estamos ali num dia que é um dia comemorativo para todo alguém, tanto para mim que é novo nessa paróquia desde 2016, como para alguém que é fundador de Caça Vivo, também que é para aqueles que estão vivos ali. Nós estamos ali. Nos comemora o dia de fundação da paróquia, tanto que lá como também a Assunção de Nossa Senhora. Milho nessa paróquia está ajuda o Sr. Pai João Batista, com tudo que ele necessita em termos digitais, tudo que é relacionado à tecnologia, que é baseado no curso que tem. Desde com tudo que ele, mas também ajuda em um aspecto da preparação de liturgia. Foi acolhido para 12 anos na Cabo Verde, ali também fazia para um ano e poucos. Ali é um lugar, muitas vezes alguém até pensa, mas um jovem está na igreja, nunca está fazendo muita coisa. Um jovem que está na igreja, está fazendo aquilo que tem a respeito da igreja. A igreja é um lugar de respeito, muita respeita, mas ao mesmo tempo também que até limitou para o tempo de vida normal, de vida social. Então, muitas vezes tem jovens que até pensam, mas se é de igreja, mas que tem uma vida social. Então, não está esperando
esse vídeo está servindo para trazer mais jovens para ali. Não tinha um grupo, infelizmente acaba para perder seus membros, mas ainda não está ali. Hoje, baseado na maioria de coisas que está ali, foi jovens que colaboram com mais grandes para não jura. Porque as pessoas mais grandes já disseram, mas também se alguém passa um legado para esse. Então é bom que quanto mais jovens não estiver ali, mais bem. Não tem ali também para nós paroquianos e tanto demais que credura. Não tem um conjunto de obras que não se realiza para seguros que fique esse lugar ali. Porque em cima é, não sabe, se não está num lugar que não sabe como é, nós tudo bem ali, não está assimila com tudo outra cultura, tudo outra raça, tudo outra etnia. Mas se não está num lugar calvadano que é de nós também, não está bem de César, eles também são de nós. Então não está jura esse lugar ali, para não fazer tudo a obra que não tem, para nunca chegar ao momento que está farma, tem que estar fechada a porta. E para não ter mais dias assim, para não ter para muitos e muitos anos, para não fazer coisa que não deixa para quem tem filho, para esse filho, ou para irmão, para primos, ou para deixa coisa para a posterioridade. Não está de ali, para de trás, para tudo aquele que está ali. É licença tudo, um monte de alguém diferente, mas tudo alguém que está ali, de acordo com os companheiros, está brincando com o companheiro. Nós tudo está ali, um jovem na igreja, um jovem normal. Está fazendo coisa de igreja, mas também está movida normal. Até o está aproveita. Nesse momento ali, desde que a pandemia vem, você está fazendo transmissão em direto de missa, até quando já tinha alguém na igreja. E tem ministro que já aprende a trabalhar com vídeo ali comigo, tem ministro que já aprende conexão na internet, tem ministro que já aprende suporte de computadores. E já está quase a ter certificação para buscar trabalho na IT. Nós estamos ali com mais um jovem de paróquia, Gleice Vega, que é chefe de finanças ali na Imaculada Coração de Maria. Um crepe fala sobre também aquele apelo que o padre dá hoje na missa. E sem mensagem para a comunidade de Cabo Verdeana que está ali nos Estados Unidos. E boa tarde. Hoje nós ali está celebra a festa de inauguração de nossa paróquia, Imaculado Coração de Maria. E apelo que não tem para fazer para toda a comunidade, principalmente para os jovens, é que tudo alguém para vacina. Para vacina, para a mãe. Sim, não houve hoje na missa, vacina, depois, não pode fazer todo tipo de precaução, mas se buscar vacina, ainda tem que se proteger. Por isso, eu pedi a todos os jovens, proteja a cabeça, toma vacina, com vacina, já protege a mãe na casa, já protege o filho, já protege a avó, ao mesmo tempo que ela se protege a comunidade. Nossa comunidade ali, a maioria de pessoas que estão ali é só imigrantes, então nós também não temos que servir de exemplo para o companheiro. Nunca creio. Hoje a nossa comunidade é afetada, por isso não começa de nós. A mim já toma a vacina, tudo que na minha casa já toma. Por isso, tudo quem que está vendo nossa igreja também não está pedindo. Nós toma e nós convida pessoas também para tomar. E também está ali com José da Cruz, ele também foi um membro daquela igreja ali, está dando mais informação sobre tudo o que está fazendo para ali, mas também pede assim mensagem para a comunidade. Ok, obrigado, Novidade TV, por sua presença. Não te aprecio muito, principalmente o dia de hoje, que é dia da nossa festa da paróquia. E me já é membro dessa igreja há mais de 20 anos. E te aprecio muito essa igreja. Um bem de Portugal para ali para a América, começo a frente a algumas igrejas, East Providence, Fox Point, Pataquete, mas depois acaba por escolher a igreja própria cabo-verdiana. De maneira que está muito satisfeito, está muito contente com as igrejas, sobretudo ultimamente, os últimos 5 anos, que não tive um próprio padre cabo-verdiano, mas nós, que antes do padre João Batista, que está presentemente, não tinha padre Erlindo também, que organizar, preparar seu comissões de festa que ele queria nas igrejas e a igreja começa a desenvolver. Mas depois da saída do padre Lindbergh, o padre João Batista, esse que está atualmente, que tem ajudado-nos muito, cria muitas comissões, não tem bem organizado, não tem precisar mais gente bem. Porque às vezes a igreja é mesmo a igreja cabo-verdiana, não é a igreja de uma outra nacionalidade. Ele tem uma identidade certa, identidade cabo-verdiana. Portanto, vamos fazer um apelo que todos nós, cabo-verdianos, imigrantes ali nos Estados Unidos da América, que se puder frequentar as igrejas, é sobretudo católico, bem para as igrejas, porque é uma igreja que te dá muito alegria, muita satisfação, sobretudo para a nossa comunidade cabo-verdiana, com o nosso próprio padre crioulo. Hi, I'm here with Adilson Fontes, a long-time member and contributor to the Immaculate Heart of Mary Parish. I want him to tell us a little bit about his experience here and his message to the community. I've been president of the community for a while before my father was. I've been here since 1982.
I've been a member, active member, just helping out. I'm part of the parish finance council. And, you know, we're here mostly as volunteers. We don't get paid for this because it's a community that is in need. It's an immigrant community that we help out. So everyone here does their part. You know, we have a lot of volunteers that, you know, do things around the parish. There's some things that are bigger than us. We need, you know, the basement repaired. We need the bathrooms repaired. So we do a lot of these community events so that we can garner enough money to help out to for the repairs.